feito Titã no centro da cidade. Eu já calculei. Aquilo ali não tem estrutura para aguentar mais 12 mil moradores. Quem disse que eu aprovo? Mas eu amo meu pai e ele me ama também. Certo ou errado, e bem errado nesse caso, papai sempre fez tudo pensando na família, Portinho. E você sabe, né? Depois que mamãe morreu, ele não viveria sem mim, né? Cuidado aí na frente! Aqui eu sou a rainha. Pelo menos aqui, nos poucos metros quadrados da minha casa. Oi, peraí. Ei, moleque. Peraí. Deixa eu ir, porque ainda preciso passar na segurança, pegar meu crachá. Eu não quero chegar atrasado no meu primeiro dia. Dito que você vai trabalhar para aquele... Dona Helena. Estroina, eu falei estroina. Só não sei se aquele analfabeto do Leal sabe o que quer dizer a palavra estroina. Que birra, hein? Não é birra, birra nenhuma. Só estou defendendo os meus interesses nesse edifício. O Leal não faz nem reunião de condomínio. A minoria tem que ser a venda. É a minoria de um ou de uma. Eu tenho direito a um voto no Titã. Pronto. E ele é muito mais de mil. Mãe. Mãe. O seu Leal nem sabe que eu existo. A partir de hoje eu sou um funcionário, manutenção e reparos. Eu sou só um técnico. E com a sua experiência, você poderia arrumar um emprego muito melhor. Sei. Poucos andares de casa, não gasto com passagem, não fico horas no trânsito. Não acho o seu Leal uma pessoa. Não, claro que não. Imagina. Desalojar o pessoal da galeria para construir aquele monstrengo do Titã II é um ato de bondade, né? Você acha isso justo? Alô? Não, pai. Não. Tô inteirinha, juro. Foi a anta, de uma anta que atravessou na frente da estrada. Preciso mudar de vida. Muito estresse, muito estresse. Certeza, minha filha. E o Portinho, como é que tá? O rapaz não é mais meu genro, mas eu ainda gosto dele. Delinha, querida, dá pra me tirar daqui? Ele tá melhor que eu, pai. Me diga onde vocês estão, que eu vou mandar pegar os dois. Deixa, pai, eu me viro. Por que que você é tão cabeça dura, minha filha? Por quê? Isso é perda de tempo. Eu tô ficando atrasada pra chegar na festa do lançamento do Titã 2, hein? Ainda bem que você mudou de opinião sobre isso, né? Não mudei? Continuo achando que esse novo edifício que o senhor quer construir vai causar o maior transtorno ao centro da cidade. Eu vou porque o senhor pediu. Você sabe como isso é importante pra mim, filha. Sei. Mas nem por isso eu preciso esconder minhas opiniões, preciso? Aprendi isso com o senhor. Lelinha! Lelinha tá bem. Teimosa como sempre. Lelinha! Ô, pai, não se preocupe que eu já tô chegando, tá? Um beijo, te amo. Quantas vezes eu falei pra ir fazer rapel comigo? Ia saber como sair daí agora. Vem que eu te ajudo. Toma o bronco, vai. Ai! Vai, pode ir, eu me viro. Manda alguém vir me buscar. Aqui! Pro centro! Elinha, não, senhora! Vai pro hospital! Você tem que ver se aconteceu alguma coisa com você! Tá pra nascer o homem que vai mandar em mim! Eu só não entendo uma coisa, senhor. Pimenta. Se eu puder ajudar? Um rapaz forte, saudável, de ótima aparência. Saído do exército. Você esteve no Haiti, não foi? Sim, eu servi no Batalhão de Engenharia, Missão de Paz. O que acha de trabalhar na segurança do Titã II? Eu abro uma vaga pra você. Eu prefiro trabalhar no setor de manutenção e reparo. Muito obrigado, senhora. Senhorita. Sim, senhorita. Me deram esse uniforme, disseram pra começar hoje. Eu só passei aqui porque disseram que era pra pegar o crachá. Aconteceu alguma coisa? Não. Mas pode acontecer. Pode acontecer, entendeu? Que isso?
isso, Jane? Uma manifestação, cara. Foi ele que organizou. Cara, isso aqui dá uma 36, tá todo mundo aí. É contra a construção do outro edifício, né? É. Também não gosto nada disso, já falei pro meu pai. Mas ele não faz por mal, minhas irmãs que meteram isso na cabeça dele. Meu pai sabe como é, né? Sempre diz que palavra de rei não volta atrás. O que tá pegando é que a gente vai ter que deixar a galeria. E é tanta gente que gosta desse lugar, que depende desse lugar. Emprego que vai fumaciar, espaço pra gente se encontrar no final de semana. Olha essa moçada toda. Irmão, é de dar dó, né? É. Será que não tinha como você falar com seu velho mais uma vez? Pai, pai, eu queria conversar com o senhor, uma conversa importante. O que foi? Quebrou alguma coisa, não foi? Não, no acidente não, mas nesse abraço, com certeza... Alguém perguntou? Não, eu tô inteirinha. Então, o que de tão importante você quer conversar comigo que não pode esperar o abraço de um pai numa filha? A sorte das filhas e dos filhos dos outros também. Tô falando do pessoal da galeria. Esse assunto está encerrado. Não para eles, pai, que vão perder o espaço para trabalhar, para se encontrar. Eu ofereci muito mais que o valor mais alto das indenizações que são pagas por aí nesses casos. Nem tudo é dinheiro. Mas eu gostaria de ter recebido 1% disso quando eu comecei a trabalhar como empreiteiro. Eu tive que arrancar o sustento da minha família com as próprias mãos. Faustaço e Zupo estavam presentes lá. Pode perguntar para eles. Eles vão dizer como foi duro. Ah, tô de saída, Nelinha. Tá, vamos. Volta aqui, seus imprestáveis. Ela só dá ouvido aos dois mesmo. Dos meus sentimentos, ninguém quer saber. Quem quer saber? Saí do trabalho correndo, pai. Sofri um acidente só pra estar do seu lado. E o senhor acha que eu não ligo pros seus sentimentos? Acontece que não é só o senhor que tem sentimentos, não, sabia? Eu agradeço pela informação, mas agora vamos, porque o lançamento não pode começar sem mim. Pode? Não, mas sem mim pode. E eu não vou enquanto o senhor não... Ou você vem comigo agora, ou você não vem comigo a mais lugar algum. Isso é uma ameaça, pai. É! Ou você vem comigo, ou você vai se arrepender. Entendeu? Então, vem comigo! Vai continuar a me desafiar. Eu não tô desafiando o senhor, pai. Eu tô tentando chamar a sua atenção pra algo que tá errado. Ah, eu? Agora eu que sou errado nessa história. Aqui, Leal, quem ouve o que quer ouvir e não o que disseram, acaba falando o que não quer. Então vocês dois parem com essa bobagem, senão daqui a pouco vão se arrepender de terem aberto a boca. Mas eu não tô brigando com meu pai, tio Faustaço. Eu apenas defendo a minha opinião, como ele me ensinou que tem que ser sempre. Eu te ensinei outras coisas também. Pai. Ai, querido. Tudo que eu sou, eu devo ao senhor. E eu não sei isso. Eu sinto. Aqui, ó. No fundo do meu ser. Mas o que tá errado, tá errado. E o senhor tem grandeza suficiente para reconhecer um equívoco. Não. Não tenho grandeza. Eu mal entendo o que significa aí essa palavra, equívoco. Eu sei que nesse mundo eu sou um grão de areia. Mas tudo que eu construí foi por você e suas duas irmãs. Eu não tenho nada de meu. Minha palavra. Com a minha palavra, eu construí esse império. Minha palavra é a única coisa que eu tenho. Não, por favor, não peça. Não peça para voltar atrás. O que eu digo, eu não serei mais eu. Mas, pai, por favor... Não! Chega! Quer ficar do lado do pessoal da galeria? Vá! Mas vá agora! O senhor nunca falou assim comigo. Mas tudo bem. Se é o que o senhor quer... Não, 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 Nelinha, peraí, peraí! Ouve aqui o seu imbecil do seu tio faltar! Nelinha, faça o favor! Leal! Leal, você vai agora atrás dessa menina! Não! Palavra de rei, não volta atrás! Infelizmente. Nelinha, você tá bem? Não, mas eu sobrevivo.
E a manifestação? Eu acho que me show. A festa de lançamento do projeto Titã II vai rolar na cobertura. A TV vai estar lá. E os seguranças do edifício nunca que deixam esse povo entrar, tá ligado? Eu dou um jeito nisso. Pediram pra explicar o que é o Titã II. Mas eu acho que vocês escolheram a pessoa errada, porque eu sou homem de ação. Esse edifício que vocês estão aqui é uma prova disso. Agora, o que eu posso dizer... Pai! Ô, Nelly, o que você tá fazendo aí, minha filha? Vim aqui dizer que o Titã é o túmulo da felicidade. Filha! Isso chocou! Alguém faça alguma coisa! Eles conseguiram! Olha, tem caviar de graça aqui, você. Essa cabeça de vento, pensa que tá fazendo? Não, o de sempre, estragando a festa. Nelinha me paga. Quer que eu faça alguma coisa, seu Léo? Ah, ela faz rapel faz muito tempo, ela sabe o que faz. Essa é minha filha. É, o moleque, o verdadeiro moleque, essa menina. Você aí em cima, eu vim ajudar. Sozinho, sem nenhum equipamento. Esses homens lêem muito de bicho, super-herói mesmo. Você não deve entender nada sobre técnicas avançadas de salvamento. Eu vou utilizar o método alemão, é isso. Se for o método dog alemão. Calma, moça. Vamos lá, me dá aqui a perna, vem. Vai! Vai cuidar de você sozinho, é o melhor que você faz, eu não preciso da sua ajuda. Moça, vamos lá, eu também não gosto de estar aqui tanto quanto você. Vamos lá, me dá aqui essa perna. Não complique mais a situação. Me fala. Se bobear, daqui a pouco eu e que vou ter que... Eu não vou aguentar. Eu não vou te largar. Não caia, minha filha. Você é o que eu tenho de mais precioso. Sai da banda, vou me culpar de tudo.